Uma história comum, com encontros e desencontros, constitui o fundamento para a criação da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. A 17 de julho de 1996, tornou-se realidade um sonho acalentado por muitas personalidades e pelos povos dos países de língua portuguesa espalhados pelos quatro continentes. O prisma multilateral da língua portuguesa ganha desde então dimensão na concertação político-diplomática para o reforço da presença no cenário internacional, na cooperação em todos os domínios e na materialização de projetos de promoção e difusão da língua portuguesa. 20 anos depois, a CPLP registou um rico percurso, onde desenrolou atividades em todas estas dimensões e no qual soube sempre evoluir. Alargou-se a novos Estados-membros. Timor-Leste, após a sua independência, aderiu em 2002 e à Guiné Equatorial em 2014, após um minucioso processo de adesão. Nestas duas décadas, o dinamismo e a capacidade de atrair e envolver outras entidades na construção desta comunidade permitiu à CPLP abrir as suas atividades à participação de outros atores. Desde 2006, dezenas de instituições da sociedade civil juntaram-se aos objetivos da CPLP, enquanto observadores consultivos e alguns países estrangeiros obtiveram o estatuto de observador associado. Geórgia, Ilhas Maurícias, Namíbia, Turquia, Senegal e o Japão. Para chegar ao patamar onde se situa hoje, os órgãos da CPLP debruçaram-se sempre sobre questões prementes para a abordagem multilateral. Se em 1996, na altura da fundação, os Estados-membros viviam da CPLP uma outra realidade, nos últimos anos verificam-se profundas alterações estruturais na cena internacional e nos contextos nacionais dos países. Olhando para o futuro, a nova visão estratégica tem gerado um debate intenso que vai culminar com a sua aprovação na 11ª Conferência de Chefes de Estado e de Governo em 2016 no Brasil. Comprovada pelo dinamismo da atividade e pelo envolvimento na participação na construção desta comunidade, a atuação da CPLP tem sido, assim, considerada de significante relevância. Uma avaliação que não seria possível materializar-se sem o empenho e dedicação dos secretários executivos. Sempre com preocupações de sustentabilidade e procurando a transformação económica essencial, a CPLP tem partilhado com os Estados-membros a preocupação com a estabilidade, onde merecem destaque as atribuições de cooperar na defesa e segurança. De igual maneira, evidencia-se o papel da CPLP enquanto ator de relevo na cena internacional, traduzida nos entendimentos com diversas organizações regionais e sub-regionais e no quadro do Sistema das Nações Unidas. É neste processo buscador de sinergias, de excelência, para otimizar, em última instância, o bem-estar humano, que a CPLP contextualiza a cooperação, tendo já conseguido alinhamento estratégico em inúmeras áreas, como na soberania alimentar, onde ativou a campanha Juntos contra a Fome, na saúde, onde se conseguiu encetar redes estruturantes de instituições e apoiar a erguer algumas entidades inexistentes em poucos dos nossos países. Na educação, onde há o reconhecimento da continuada aposta no investimento e a sua importância para a consolidação dos objetivos da CPLP para o desenvolvimento dos Estados-membros. O que é formar? Para mim, é formar o homem comprometido com o futuro do seu país. Porque a educação é um fator estratégico no desenvolvimento económico e social dos nossos países. A importância do conhecimento fica ainda mais exacerbada com a relevância estratégica do ensino superior, da ciência, da tecnologia e inovação para assegurar a equidade social e o desenvolvimento. É a mesma postura assumida perante a cultura, diversa na nossa comunidade, construtora da identidade coletiva, transportadora do conhecimento e do saber, para além de gerar riqueza e dinamizar o crescimento das atividades económicas. Um crescimento que se pretende globalizado no mundo contemporâneo e enquadrado na integração económica regional, com sinergias e complementaridades dentro e fora de fronteiras dos Estados-membros.
Trata-se de um mercado de milhões de consumidores com acesso a mais de 8 dezenas de países, situados em 4 continentes, 6 comunidades económicas regionais e 3 comunidades monetárias. Os cidadãos dos 9 países membros aumentaram o conhecimento mútuo e vão construindo blocos de identidade, cooperação e desenvolvimento. O espaço da língua portuguesa, da adoção de práticas e valores comuns, ganhou definitivamente cor com a CPLP. A comunidade dos países de língua portuguesa é, 20 anos depois, uma plataforma de diálogo multilateral ao serviço da estabilidade, do crescimento económico e do desenvolvimento social dos seus Estados-membros. Parabéns, CPLP!